vamos supor que você tenha largado a guitarra lá nos seus 14, 15 anos e talvez o teu entendimento tenha ficado congelado a esse período. Ou seja, você ainda acha que você tem que comprar uma caixa de som, uns pedais, e aquilo vai ser tudo muito barulhento. Vai ter que tocar quando todo mundo não estiver em casa. E você só tem tempo de noite, quando chega do trabalho e tudo mais. Você acha que isso inviabiliza? Meu nome é Vika Viente, eu sou guitarrista da banda Mitológica e eu ensino tiozão do rock a tocar guitarra como hobby. Curta esse vídeo, isso é muito importante para que a gente consiga aumentar essa galera cada vez mais. Então, hoje em dia, você tem um negócio, por exemplo, que nem esse aqui, ó, uma pedaleirinha de guitarra de 200 e poucos, R$ 300, e tem tudo aqui: distorção, simulação de caixa de som, de amplificador e tudo mais. E você pode ligar o fone de ouvido nisso aqui. E você não vai incomodar ninguém estudando. Você vai pôr o teu fone de ouvido, vai estudar a hora que você quiser. Eu tenho, por exemplo, um aluno que é caminhoneiro. E ele leva esses esquemas dele aqui e vai estudando aonde ele tiver. Então, se você se inteirar do que há de tecnologia hoje, com certeza você vai voltar a tocar guitarra, porque está tudo muito mais fácil. Então, hoje em dia, meio que a gente não tem desculpa mais de não fazer. Não precisa ser barulhento, a não ser que você queira. Que é legal incomodar também, às vezes. A gente tem que escutar sertanejo e Coldplay aonde a gente vai, né? Então, de vez em quando, os vizinhos têm que ouvir músicas boas, querendo ou não.